Ricardo Barreto e a Embarcação Bandoles Fishing apresenta pescaria oceânica como você nunca viu. Agarrado, Ricardo Barreto. É drible? Subiu, mas já botou na vara pra não fazer a PT. Botou na garupa, faz o quê? Vamos pra próxima. Tem muita casa pra falar. Largou, foi. Ai. Simbora, rapaz. E o que? Agarrado, garoto? Deixa eu ver se é homem agarrado ou não agarrado. Ele vai soltando, aí vem tô de boa, pega, solta, dá uma presa pra cá, como... Você tá fora dele. Ele de vez ele baixa ali. Deve tirar a casa, Uau! Fala, meu povo, bom dia. Hoje, 26 de abril, pescaria oceânica. Ó quem tá aqui, ó, hoje bem agarrado. Diogo, meu garoto. Ó o homem aí, ó. Bora, vai. Ó o parceiro, vamos embora. Cadê? Pega a linha aqui. Bora, Gago. Ó o homem aí. Na cara do peixe hoje. Ó quem tá aí na área. É ele. O melhor de todos, Jura, da Bahia. Tem ali a câmera. Meu capitão lá, capitão você. Da Vitor da Bahia. Olha ele de novo. Pedrão. Simbora, Pedrão. Barrito na cara do peixe hoje, papai. Simbora. Valeu. Agarrado, Jura. Eita porra! Abate bruto agora, viu? Peixinho! Caralho! Ué, que calça tinha essa aqui, velho? Agarrado, pai. Peixe no pau. Eita! Vamos que já tem uma moqueca garantida.
Agarrado, pai. Fala, meu povo, vamos agarrado aí, Diogão. Vamos embora. Olha, a cavala. Ceviche garantido. Venha fazer parte da nossa pescaria oceânica 71993532284. Até a próxima.